E amigos, me encontro aqui na Pampulha e hoje a gente vai falar de festa, gente que gosta de festa, gente que faz espaço para festa, para alegria. Estou aqui na Toti. Eu fiquei sabendo dessa história aqui, são 5 anos que vocês têm se dedicado a plantar literalmente uma casa de festa à altura de Belo Horizonte, não só à altura da Pampulha. Como é que foi essa história aqui? Iniciativa do casal? Né? Tudo nasceu quando nós fomos casar em 2011 e a dificuldade que eu tive de procurar uma casa, da dificuldade que eu tive de achar alguma coisa no mesmo piso. Eu tenho mais 3 sócios, somos 4 sócios. Quem são eles? Celso Serra, Fernando Renó e Ivan Floriano. É um espaço amplo, mas ao mesmo tempo aconchegante, harmonioso. E é isso... quantos metros aqui são? Aqui são 3 mil metros quadrados. É muito grande, né? É. De frente para a lagoa. É, de área construída, climatizada, são 600 metros quadrados. O nome tem uma história aí. O que acontece? Eu tenho um grande fascínio pelo conhecimento do Egito Antigo. Então, Toti é o deus egípcio da sabedoria. Uhum. Ele é o guardião do conhecimento. Então, o nome Toti é por causa disso, ok? Porque nós tentamos trazer para casa um pouco do conhecimento que nós tínhamos, trazer essa harmonia entre o jardim acompanhado com um salão amplo e algumas áreas que os decoradores podem brincar e fazer a festa mais bonita que eles quiserem. Bacana. E como é essa festa hoje? Quantos convidados aqui hoje? 430 convidados. Um buffet de primeira qualidade. Quem quer? Quem conhece aquele magrinho ali? Quem quer? Nós estamos com o Clube do Chefe hoje, um parceiro aqui nesse evento de inauguração. Só alegria. www já tem? toteventos.com.br. Beijinho de casamento. Quantos anos depois aqui que saiu? 8 anos. Então um beijinho aqui para o amor é lindo. Fazendo e acontecendo, Carla Delfim. Ela que faz e acontece com Paulo Navas. Pois é, eu tenho uma empresa de consultoria, né, no segmento de planejamento estratégico. E a gente está aqui já há 4 meses, né, programando essa abertura da casa. É uma casa linda, que a Orla da Lagoa precisava. O mais importante que eu gosto de destacar é que é uma casa pronta para receber o trade de eventos. Só falta falar assim, vem comigo, é isso? Vem com a gente. Vem com a gente. Thank you.